por muitos amado, porém rejeitado por muitos também. Nas horas incertas é meu conselheiro, leal companheiro que afeto me tem. O mundo não vê no amor sua luz, não ouve nem crê na história da cruz, mas eu contemplo regendo o universo, brotando em meus versos, seu nome é Jesus. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja qual for o horário que você está nos ouvindo agora, Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, reflexão para a sua vida, está no ar mais uma vez. Deus abençoe mais e mais a todos nossos ouvintes que assidualmente nos acompanham aqui por esta programação. A minha Bíblia está aberta, sabe onde? Romanos capítulo 8 e versos 5 e 6. O apóstolo São Paulo diz: porque os que são segundo a carne inclinam-se para as coisas da carne, mas os que são segundo o Espírito, para as coisas do Espírito. Porque a inclinação da carne é morte, mas a inclinação do Espírito é vida. Porque a inclinação da carne é inimizade contra Deus. Pois não é sujeita à lei de Deus, nem em verdade o pode ser. Porque os que estão na carne não podem agradar a Deus. Isto é o que Paulo está dizendo. E no verso 14, ele diz assim: porque todos que são guiados pelo Espírito de Deus, estes são filhos de Deus. Todos que são guiados pelo Espírito de Deus são logo declarados filhos de Deus. A inclinação da carne é inimizade contra Deus. Mas a inclinação do Espírito é amizade com Deus. Então, nós sempre lembramos à igreja, aos irmãos, que para onde uma árvore está inclinada é o lado em que certamente ela irá cair. Para onde está inclinada a sua fé, para onde está inclinado o seu ponto de vista doutrinário, é para o lado que você vai cair, vai permanecer. E nós vemos algumas coisas sobre inclinação aqui dentro de Romanos capítulo 8. Para ser um vencedor é necessário ter inclinação. Para ser uma vencedora é necessário ter inclinação. Agora, nós podemos colocar aqui um parêntese. Há muitas pessoas que nunca tiveram inclinação de vencedores, mas a graça cruzou o caminho deles, a graça, o favor de Deus cruzou o caminho deles, e eles então mudaram o rumo, mudaram o lado do qual estavam inclinados e passaram a ser inclinados
para ser vencedor. Talvez esse seja o seu caso. Talvez este seja o caso de muitos que estão me ouvindo. Você estava inclinado para o inferno, mas Deus veio e tirou essa inclinação, mudou essa inclinação. E hoje você está inclinado para o céu. Mas eis aqui um homem que faliu no comércio aos 31 anos de idade. Perdeu para deputado estadual aos 32 anos de idade. Aos 35 anos, sua esposa faleceu. Teve um colapso nervoso aos 36 anos. Perdeu para prefeito aos 38 anos. Perdeu para deputado federal aos 43 anos. Perdeu para deputado estadual aos 46 anos. Perdeu de novo para federal aos 48 anos. Perdeu para senador aos 55 anos. Perdeu para vice-presidente aos 56 anos. Perdeu para senador aos 58 anos. Porém, aos 60 anos, ele foi eleito presidente da República dos Estados Unidos. Quem foi esse homem? Eu já citei isso aqui em reflexões anteriores. Este foi Abraham Lincoln. Amados ouvintes, eu gosto muito disto. Perdeu, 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 perdeu. Eu não contei aqui, mas talvez nós tenhamos perdeu, perdeu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E parece que 8 vezes ele perdeu, para depois ganhar para presidente. Para depois ele ganhar para presidente e foi considerado o maior presidente que os Estados Unidos já teve. Agora, ele tinha inclinação para perdedor, mas um dia Deus mudou o destino dessa inclinação e ele passou a ser um ganhador, porque logo que ele se tornou presidente, ele soube apertar os botões no lugar certo, ele soube trabalhar como presidente e ele foi de um acerto após outro acerto, e outro acerto, e outros acertos, e outros acertos, a ponto de tirar os Estados Unidos de uma condição terrível financeira e deixar os Estados Unidos em uma condição muito favorável. Este foi Abraham Lincoln. E, veja, ele estava inclinado para perder, tanto que perdeu 8 ou 9 vezes. Mas, de repente, Deus mudou a inclinação dele. E ele passou a ganhar, passou a ficar famoso. Quem no mundo, nas escolas, nas faculdades, já não estudou alguma coisa sobre a vida de Abraham Lincoln? Não é? Agora, veja que a mãe de Abraham Lincoln, ela estava inclinada a ser uma vencedora. Embora o filho ainda não tinha conquistado tantas vitórias, mas as orações da mãe de Abraham Lincoln, porque é sabido que Abraham Lincoln, até os 20 anos de idade, por aí, não conheceu outro livro a não ser a Bíblia e o livro dos Fox, dos mártires, por aí vai. Porque a sua mãe tinha inclinação de ser uma mãe piedosa, uma mãe cristã, uma mãe vencedora, que investiria, que traria investimento ao seu filho. E esse investimento durou cerca de 40 anos para vir a colheita. Essa plantação, né, essa semeadura que ela fez no filho, demorou cerca de 40 anos. Porque aos 20 anos,
Ele não conhecia nada em escrita, se tratando de escrita, a não ser a Bíblia e os livros dos mártires. Porque sua mãe, inclinada para o lado de Deus, fez que fosse assim. Passou então 40 anos, ele se tornou o maior presidente que os Estados Unidos já teve. É? Então, a nossa semeadura às vezes não vem de uma hora para outra. Semeamos nos filhos, semeamos a palavra de Deus nas praças, um folheto, um programa de rádio, um convite. Às vezes não vem de uma hora para outra, mas uma hora vem, um dia vem, de uma forma ou de outra, você vai colher muitos grãos, milhares e milhares a mais do que o tanto que você semeou. Alguém tinha que estar inclinado a semear para que depois alguém pudesse colher. Cada pessoa nasceu para um propósito. Qual é o propósito pelo qual você nasceu? Você já descobriu qual é o propósito? Ah, eu nasci para ser um pai de família, uma mãe de família. Eu nasci para ser um advogado, um médico. Muito bom. Mas esse é um propósito muito raso. Qual é o propósito espiritual pelo qual você nasceu? O físico, ele dura só 80 anos, 90 anos, mas o propósito espiritual. Você nasceu para ser um filho do rei? Você nasceu inclinado para ser um filho de Deus? Ou um filho das trevas? Qual a inclinação pela qual você nasceu? Sabemos que Hitler nasceu para ser o que foi. Ele foi o que foi porque nasceu para aquilo. Hitler nasceu para ser o que foi. Judas estava inclinado para ser traidor e foi traidor. Jezabel estava inclinada para ser uma prostituta e foi prostituta. Balaão estava inclinado para ser um falso profeta e foi um falso profeta. Mesmo ele profetizando algumas coisas verdadeiras, mas ele foi falso. Jacó estava inclinado para ser um suplantador, mas a graça o alcançou e mudou a inclinação dele de suplantador para ser um príncipe com Deus. Será que isso não está suposto a acontecer com você, meu ouvinte? Talvez você esteja inclinado a ser um trinitariano, uma pessoa que crê em três deuses. E é isso que você defende. Bate o pé, fala em voz alta, declama Trindade, Trindade, Trindade. Mas quando você conhece melhor a Bíblia, quando você mergulha um pouco mais nas verdades da palavra, você descobre que Deus não é três, Deus é um. Você descobre que o batismo não é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, mas o batismo correto é em nome do Senhor Jesus Cristo, de acordo com Atos 2:38. Então você tem os seus olhos abertos e você muda a inclinação de um trinitariano, de um pagão, a um cristão. Quando você cria em três deuses, você estava inclinado a ser um pagão. Quando você passou a crer em um único Deus, você passou a ser inclinado a ser um cristão. Então veja, Jacó estava inclinado a ser suplantador, mas Deus mudou a inclinação dele, como pode mudar a minha, como pode mudar a sua. Ele tinha outra inclinação dada por Deus, e você também tinha e tem outra inclinação dada por Deus, não para ser
o que você era, mas para ser o que você está tentando ser agora, um filho, uma filha de Deus. Oh, que coisa linda! Sansão tinha inclinação para ser enganado pela sua mulher, Dalila, mas ele tinha outra inclinação, era para matar 1000 filisteus, derrubar o templo de Dagom e deixar esse legado de vencedor, de exército de Israel. Israel naquele tempo não tinha nenhum outro exército a não ser Sansão. Mesmo inclinado para ser um adúltero, Deus mudou a inclinação dele e ele se tornou o representante legítimo do exército de Israel. Davi estava inclinado para cair em adultério, mas ele tinha outra inclinação, era para matar Golias, para ser ungido rei, para matar leão, para matar urso, para ser um homem segundo o coração de Deus. Uma mulher segundo o coração de Deus. O novo nascimento muda a nossa inclinação. Muda a nossa inclinação. Paulo diz: a inclinação da carne é para as coisas do mundo, mas a inclinação do Espírito é para as coisas dos céus. O novo nascimento muda a sua inclinação. Você pode estar apostatado, mas você não é um apóstata. Você pode ter feito tudo de ruim no calendário do pecado, mas se você está inclinado para Deus, você vai voltar para Deus. O mundo não é teu lugar. Talvez você está já no vício de novo, de beber, de fumar e de tantas outras coisas. Você está desviado. Mas eis essa palavra aqui: você não permanecerá. Algo atravessará o teu caminho, a mão de Deus e talvez a mão do diabo, mandado por Deus. Deus permite com que o diabo vá a uma pessoa que é filha ou filho dele, de Deus, e tome essa pessoa e ponha ela com o rosto no pó. Perde isso, perde aquilo outro, para que ela então tenha ânimo e desejo de mudar a sua inclinação. Deus faz o que Ele quer, da forma que Ele quer, mas Ele muda a inclinação de um filho dEle, de uma filha dEle. E eu creio que Deus pode mudar a sua inclinação. Esse nervosismo, essa brutalidade, essa falta de paciência que você tem com tudo. O Espírito de verdade, o Espírito Santo, muda essa inclinação. E quando você menos espera, você está calmo, dócil, porque Deus mudou essa inclinação. O novo nascimento mudou essa natureza, inclinada para o pecado e agora para a luz. E eu oro para que Deus faça isso em sua vida, em nome do Senhor Jesus Cristo. Tenha fé em Deus, meu irmão, minha irmã, que o Senhor fará isso em sua vida agora, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.